Olá, você que está aí à procura de uma oportunidade de negócio, você que já acompanha o nosso trabalho com argamassa polimérica pronta, nós estamos aí oferecendo para você uma excelente oportunidade de negócio. Sim, uma excelente oportunidade de negócio. Pessoal, a gente tem recebido muitas ligações, muitos telefonemas, procurando para comprar argamassa. Mas um dos empecilhos que mais atrapalha a venda dessa argamassa é o fator frete. Então, o que que nós pensamos? Em estar passando essa oportunidade que nós tivemos de estar negociando argamassa polimérica pronta, passar para você. Sim, essa oportunidade a gente vai estar oferecendo para você, e aí no seu estado, aí na sua região, você vai ser um braço nosso, porque nós não podemos alcançar o Brasil todo. E a questão muitas das vezes que desmotiva a pessoa que entra em contato conosco a estar comprando argamassa, como eu disse agora há pouco, é o frete. Então você aí vai ser o nosso braço aí na sua região, no seu estado, e vai ser um fabricante da argamassa polimérica pronta. E talvez você tenha entrado agora na internet procurando sobre a oportunidade de negócio e ainda não conhece a argamassa polimérica pronta. Então acompanhe aí o nosso canal, veja o nosso canal, nós temos muitos vídeos, tá? Na nossa descrição a gente já vai estar colocando vários vídeos para você. Eu trabalho com o produto há 7 anos, tá? Então não estou vendendo para você uma formulação da argamassa, eu estou vendendo para você, passando para você uma oportunidade de negócio. E aí você vai estar desenvolvendo na tua região. Não é uma franquia, tá? É uma parceria, como eu disse agora. Então aí na sua região, aqueles clientes que virem entrar em contato conosco, de região A, B ou C, Norte, Sul, Nordeste, Sudeste do Brasil, a pessoa vai ter você aí. E nós vamos estar passando, falar, nós já temos o nosso parceiro na região tal, no estado tal, e você vai ser um braço nosso, como eu disse, e você vai estar vendendo argamassa para esse cliente que talvez vai estar sendo desmotivado devido ao fator frete, e você vai ter aí no seu estado, na tua região, argamassa para ser vendida, tá? Então, por gentileza, entre em contato conosco, apenas aquelas pessoas que querem realmente uma oportunidade de negócio, não apenas estar especulando ou estar um curioso, não. Eu sei que se você entrou na internet ou se você está passando agora por esse vídeo, é porque realmente você procura uma oportunidade de negócio. Como eu disse, eu trabalho com o produto há 7 anos, a gente vai estar passando a formulação para você, a parceria e todo o conhecimento que nós adquirimos durante esse período. Então, entre sim em contato conosco, você vai ver no nosso vídeo o telefone. Pode entrar em contato, esse telefone é o WhatsApp. Pode estar falando conosco a qualquer momento, que a gente vai ter o maior prazer em estar lhe atendendo e estar lhe dando aí algumas orientações de como procede essa parceria entre nós e vocês aí na questão da argamassa polimérica pronta, tá? Muito obrigado por estar nos assistindo. Não fique com dúvida, no WhatsApp entre em contato conosco para você tirar as suas dúvidas. O produto é um produto extremamente fácil para se trabalhar. Tá? Não há necessidade de muito capital inicial. Não posso falar mais do que isso, pessoal, que um vídeo vai ficar muito longo, tá? Aí vai ter todos os nossos contatos. Assim que você vir esse vídeo, é uma oportunidade realmente que te interessou. Você tem algumas dúvidas, porque talvez você não conhece nada do produto, ou talvez você conheça o produto e fale, poxa, essa é a oportunidade que eu estava esperando. Então é o que nós temos para você. Muito obrigado, pessoal. Obrigado por ter nos assistido. Até a próxima.